Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui no The Sims 4, bora lá continuar aqui com a nossa série. Se vocês não viram o episódio anterior, Bilu cresceu, galera, como muita gente estava pedindo aí, pá, né? E agora ele já está no ensino médio, galera. Eu não procurei nenhum emprego para ele, nada assim, né? Mas em breve a gente vai ver isso sim, tá? Ele já vai ter aula daqui a pouco, então eu tô me arrumando aqui rapidamente. Come esse negócio. Ih, já foi. Tá, deixa quieto. Já foi, com fome tudo, de boa. O negócio aqui tá meio estragado, galera, ó. Tá verdinho aqui, ó. Mas dá pra comer, velho. Vai lá. Isso aí. Boa, isso aí. E Matheus também vai trabalhar, galera. Lembrando que ele está grávido, né? Aí, comeu uma parada estragada. Ixi, velho. Agora ele vai querer ficar indo no banheiro toda hora, velho. Eu fui meio vacilão de fazer isso, né? Mas tudo bem. Cara, eu sempre deixo essas luzes automáticas aqui. Parece que o negócio não funciona, gente. Que loucura. E vamos lá, galera. Mais um dia de trabalho. No vídeo passado, o nosso dia de trabalho não foi tão interessante, tá? A gente não conseguiu, cumprir os objetivos que era pra fazer, mas de boa. Vamos tentar fazer algo melhor hoje, né? Ah, olha só. Aprimorar a banheira de hidromassagem pode ser muito benéfico. Depois a gente vai ver isso, hein? Tá. Criar soro esperto. Hoje eu vou pausar. Ah, sai daí, maluco. Tá, vamos mandar nesse cara aqui, ó. Tá, eu tenho que me apresentar ainda? Sério? Tá, vamos lá. Nesse daqui eu não posso mandar nele? Ué? Ué. Amigável? Deixa eu ver. Em quem eu mando aqui, gente? Que loucura é essa, hein? Acho que nessa mulher aqui eu mando, hein? Deixa eu ver. Mais escolhas, deixa eu ver. Dar ordens, ok. Mandar fazer um experimento. Vai lá. Ih, eu tenho conta pra pagar, velho. Aí ferrou, hein? Agora eu tenho que vir aqui e criar um soro esperto, né? Opa, lá, ó. Ih, mas ela vai usar, velho. Pera aí. Transformar a aparência de um colega. Vai ser essa veinha aqui, mano. Ô, veinha. Eita, nós. Ó, bebê lá, gente. Que loucura, hein? Controle mental. Não é controle mental, né? É transformar, se eu não me engano. Deixa eu ver como que é. Transformar. Ué. Ah, achei. Transformar. Boa. Vamos ver se vai ficar mais bonito, cara. Que coisa escrota, velho. Que isso, gente. Tá, controle mental. Agora esse cara aqui vai ser o tal do cobaia, hein? Comer. Comer. E esse aqui também, hein? Controle mental, comer. Eu sou o bichão aqui, hein, gente. Nossa, o cara é um psicopata, né, gente? Aê! Entrar em contato com alienígenas. Vamos lá. Ok. Examinar bonsai. Examinar, vamos lá. Vamos ver se tá tudo de boa aqui com o bonsai. Me parece que sim, né? Eita, o que que é isso, velho? Angélica? Quem é Angélica, velho? Angélica é o bebê, velho? What? Regar uma planta. Que loucura, gente. Opa, quem é você? Quem é você, velho? O cara vem o ETzão loucão aí, gente. Que loucura é essa? Tá. Criar soro esperto, velho. Tem aqui, ó. Deixa eu ver se sintetizar soro. Qual que é o tal do soro esperto, velho? Ué? Show idade. Esse é interessante, né? Soro esperto, velho. Eu vi que tinha uma opção aqui. Deixa eu ver. É sintetizar soro e tem um esperto aqui. Cadê? Ah, eu preciso de maçã. Não tenho maçã, tá. Ver uma obra de arte.
que é uma obra de arte aqui, gente? Isso aqui? Ver. Chega de regar e chega de conversar com o ET, velho. Para com isso, hein? Isso aqui é uma obra de arte? Ah, é sim, ó. Que loucura, hein? Tá. Controlar mentalmente. Sentar-se. Corre, corre, corre. Boa. Você também aí, ó, tesão louco. Você vai cair aqui no truque da... da minha arma louca, hein? Aê. Você também. Você já tá sentado, mas você também vai, vai cair no truque aqui, ó. Vamos lá. Ih, o Bilu tá com nota ruim, gente. Que loucura é essa? Velho, eu mandei o ET sentar e não contou, né? Vocês viram isso, né? Que loucura. Vamos lá. Tá, eu também tenho que controlar eles pra trocar de roupa, né, gente? Idoso. Coitado do cara, gente. Mexa com alguma coisa após beber o soro da sorte de reparador. Será que eu tenho esse soro? Deixa eu ver. Vou até pausar aqui, velho. Soro da sorte de reparador, força de boi. Por algum motivo eu não posso beber soro, gente. Será que é porque eu estou grávido? Pode ser, né? Pode ser. Deixa eu ver, trocar de roupa. Festa, vamos ver se esse vai contar. Tá cheio de ET aqui, gente. Que loucura é essa, velho? Controle mental. E as minhas ações não valem contra eles, né? Que triste isso. Tá, vamos aqui então. Fazer ela trocar de roupa também pra uma roupa de festa. Vai lá. Eita. Loucura, velho. Oh, o cara parece um mendigo, velho. Que isso? Vamos ver qual é a roupa de festa dela. Minha! Yeah. Testar ambiente alienígena. Vamos lá. Aqui, bora. Lembrando, galera, que a gente já foi nessa dimensão, né? Se vocês não viram, confiram aí. Transformar a aparência de colega. Pera aí, aí. Vai lá, última coisa pra fazer hoje. É, ficou da hora, ficou muito bom aí sua aparência nova. E beleza, galera, vai acabar o expediente, só esperar pra ir embora. E GG, hein? Quebrou o PC, velho. Substituir aqui, não sou eu que pago mesmo? É uma mulher com roupa de festa aqui, velho. Matheus fez um trabalho fantástico hoje, velho. Oh, aí sim, hein? Aí eu vejo vantagem, hein? Aí é bom, hein, galera? Beleza, vamos voltar. E vamos ver quanto de dinheiro que a gente tem. 7 mil. 7 mil não dá pra fazer muita coisa, não, né? Bom, mas olha só, no trabalho a gente tá quase, quase, quase lá, hein? Deixa eu vir aqui comer alguma coisa. Pega uma porção. Vai lá, vai lá, vai lá. Chega de papo. Vamos aqui nos atentar pras necessidades. O ruim é quando ele fica grávido, galera, que... é olha lá, ó. Ele fica com muita fome, né? Eu como e não rende, olha isso. Isso é triste, velho. Na moral, hein? Tá, vamos aqui então usar o banheiro. Ah, lembrei o que eu queria fazer, velho. Tá, ele já tá com a higiene no máximo, ele nem precisa. Vamos aprimorar isso daqui. Eu quero ver. Adicionar aparelho de som? What the fuck? Como assim? Cara, essa banheira vai ficar muito louca, hein? Vai rápido. Será que o menino aqui pode ajudar? Não. Cara, é pior que tem uma outra aqui, ó. Filtro de aromaterapia. Ô, louco, velho. Ah, pera aí, velho. Vai lá mais um pouquinho. Ah, ele não quer, gente. Cara, essa banheira aí é muito louca, gente. Agora que eu percebi, hein. Cara, e a fome como cai, velho? E a bexiga? Cai tudo, velho. Que isso. Então tá, né? Fazer o quê? Eu odeio, cara, que esses ET vêm me abduzir, velho. Vou até comprar aquela parada pra evitar a abdução, né?
Tem isso também, né? Ah, sai pra lá. Minha bexiga. Vai, vai no banheiro, corre. Ih, não vai aguentar, quer ver? Vamos, rapaz. Olha como ele tá sujo. Limpa aí essa nojeira. Eu falei pra você aí, velho. Eu mandei isso aí. Ninguém mandou você ir lá pra cozinha. Olha o outro falando sozinho aí, velho. Ah, tem a aula do Bilu, gente. Eu tenho que estudar com ele, né? Aqui, ó. Faça a lição de casa. Vai lá. Boa. Isso aí. Que triste, galera. Daqui a pouco vai nascer a criatura de novo. A gente vai ter que se livrar dela, né? Fazer o quê? Talvez nasça hoje, galera. Do jeito que tá rápido o negócio aí. Deixa eu até ver uma parada aqui, ó. Se eu não me engano. Eu tenho isso aqui, né? Deixa eu ver se eu posso colocar aqui. Posso. Tá. Calibrar. Vamos lidar com essa porcaria aí. Ah, hoje eu não vou acompanhar não, vai. Pera, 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 pera. Cortaram a... Hã? Cortaram a energia, impressão minha, velho. 3.500 de conta, velho. Caraca, é metade do dinheiro que eu tenho. Rapaz. Tá caro, hein? Bom, bom, vamos pagar, né? Não tem outro jeito. Aliás, o Bilu vai pagar a conta. Vai lá, vai lá, vai lá. E eu vou aproveitar e vou fazer ele fazer tarefa, galera. Porque, né? Ele não tá muito bem na fita aqui não, né? Aproveitar que ele é um jovem saudável e pá, né? Sabe como é. Beleza, vai lá. Vou cuidar um pouco aqui mais dele. Porque dele tá tranquilo de cuidar. Ah, a gente vai ter que reformar esse quarto, né, gente? Só que não temos dinheiro. Opa, opa, tem comida aqui, ó. Vamos comer, ó, macarrão alho e óleo. Esse é bom, hein? Beleza, terminou a lição de casa, GG. Ó, por isso que gasta luz, ó. Olha só. Tá, a fome vai encher. Acho que dá pra ele colocar no inventário essa lição. Ah, tem trabalhos extras aqui, então vai fazer também. Cheguei. Nossa, olha a minha energia, cara. Vai dormir, rapaz. Você não tem mais o que fazer, velho. Você tá no fundo do poço. Tá triste a situação dele. Enfim. E você só estudando sem diversão. Que loucura, hein? Nossa, demora demais pra fazer isso, velho. Beleza, depois disto vai assistir um romance. Beleza, se vira aí. Deixa eu ver aqui o Matheus. Galera, ó lá, já caiu no banheiro, velho. Vai, vai, vai. Corre, não pense duas vezes. Vai dormir também? Pra passar rápido, né? Aê. Alguém tá fedendo, velho. É isso daqui, né? Ai, meu Deus, entrou em trabalho de parto, gente. Matheus está estourando de ansiedade, velho. Como assim? O cara tá dormindo, gente. Não é possível. Caraca. Ah, velho. Caraca, olha o outro como que vai dormir, gente. Olha isso, velho. What the fuck, velho? Vai tomar um banho, vai. Cara, o outro tá em trabalho de parto, mas tá dormindo ali, like a boss, né? Tá, vamos acordar ele e vamos ver o que, que vai acontecer, galera. Olha que barriga escrota, velho. Ter bebê no hospital, vamos lá. Vamos lá. Ah, é, galera. Quem vai acompanhar ele? O Bilu e a Nancy. Eu esqueci, vocês me falaram isso, né? Que eu podia ter o bebê no hospital e eu nunca lembrei. Vamos lá, galera, vamos conhecer o hospital. Eu nunca fui lá. Deve ser interessante, velho. Então vamos lá. Caraca, e agora, velho? Olha isso. Que louco, velho.
E aí, pra onde que ele vai? Ah, tem os quartos aqui, ó. Arrumar cama. Pera aí que ele sabe pra onde que ele tá indo, né? Que loucura, gente. Olha que da hora. Caraca, velho. Que loucura é essa? Descobriu que Elisa é médica no centro local. Bem-estar, escada abaixo. What? O negócio é laser, gente. What the fuck, velho? Que nojeira. Convidar para sentir bebê. Acho que não vai dar, né? Mas tudo bem. Parabéns, é menina. Caraca, velho. Menina, velho. Vai ser a Nancy. Não tem ideia que nome, velho. Nem é a ET Bilu? É, mano, é, vai ser a Teteia. Aff. Teteia. Eu não sei se eu vou criar essa daí, galera. Sinceramente, eu não sei se eu vou criá-la. Mais um ET, gente, que é a família de ET, né? Quem é você, rapaz? Enfermeiro. Minha nossa, gente. Tá, deixa eu ver o que eu posso fazer. Ela é tão fofa. Sumiu. Dançar? What? Tá, vamos pra casa, né? Muito legal esse ambiente do hospital, galera. Curti, hein? Vamos ver se a Nancy vai trabalhar aí em breve. Ok, voltamos aqui. O bebê tá ali, gente. Ok, Teteia Camorales. Ai, ai. Mais escolhas. Mandar para planeta natal. O que mais que a gente pode fazer, gente? Galera, sincera, amamentar? Como assim, velho? Olha lá. O cara dá de mamar, velho. Que loucura, hein? Galera, sinceramente, eu não sei se eu vou querer ficar com esse bebê. Bom, vocês vão decidir se eu vou ficar com ela ou se eu vou mandar ela pro planeta natal igual eu fiz com o outro, tá? Então falem aí nos comentários, vocês que vão decidir se ela continua nessa série ou não, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi bem diferente. A gente teve o filho lá no hospital, foi bem legal. E caso vocês não queiram ela, me falem qual maneira que vocês querem que a gente se livre dela. Se é mandando pro planeta natal ou apenas ignorando para que a assistente social venha buscá-la, ok? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês e até a próxima. Fui!